nas façades, não é o futuro. Que a vida anda às voltas como um reflexo do mundo. Que as lágrimas que saem agora já antes saíram. Que os momentos podem ser novos, mas não previsíveis. Se eu estivesse contigo, na minha mão, achas que deixava escapar? Se há vida, não tenhas medo dela. Faz parte integral. Viaja, observa, explora, sonha. Ultrapassa as barreiras da moral sempre que achares necessário. Luta pelos teus objetivos. Sê contra o sistema. Aproveita-te dele. Não tenhas medo de magoar ninguém se assim achares que tiver de ser. Nas tuas mãos todo o poder do mundo, todos os segredos. São os teus gestos, até os involuntários e inconscientes, que vão ditar o teu rumo. Sê sincero, dá valor ao que é mais importante para ti. Ser verdadeiro. Esconde se precisares. Foge. Isola-te. Tu és único. Não te julgues nunca. Não julgues ninguém. Sócio.